Pessoal, então o que a gente vai fazer? A gente vai ter que capturar essas imagens, tá, do celular, para a gente poder então jogar eles aí para a tela do computador, tá certo? Então existem aí várias possibilidades aí que a gente pode estar trabalhando. Veja que aqui ele pede até 5 telas. Esse cara aqui, então, também até 5 telas. Todas elas aqui até 5 telas. Até 5 telas, ok. Então, é o seguinte. Vamos pegar uma imagem aqui. Vejam que, como eu não tenho 5 iPhone, certo? Vejo que aqui, nós temos aqui todos eles. Temos aqui todos, em todas as versões, digamos assim, né? Então, o que tu pode fazer, pessoal? Tu pode pegar... poderia inserir alguns dados aqui mesmo, copiar para lá e só excluir alguns itens aqui. Mas o que eu sugiro para vocês, né, é fazer o seguinte. Eu vou abrir aqui, eu vejo que eu estou com o celular aberto aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou capturar as imagens, certo? Eu não sei se consegue enxergar, mas eu já estou com ele aberto aqui. Não sei porque aqui ainda não atualizou aqui isso aqui. Mas eu já estou com ele aberto. Ah, inclusive está na tela aqui. Deixa eu fechar aqui para ver. Na verdade aqui ele não atualizou. Não sei porquê. Deixa eu mexer aqui no meu celular aqui de novo só um pouquinho. Vamos ver se vai... agora acho que vai aparecer. Isso, apareceu, né? Para vocês, eu estou vendo que está demorando um pouquinho, ele está como se estivesse travando aqui, porque na verdade para mim aqui já apareceu. Deixa eu abrir aqui o anotações. Ah, beleza, apareceu. Então o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou selecionar aqui, ó. Eu vou gravar essa tela aqui, tá? Ó, gravei essa tela aqui, pressionando então os dois botões aqui, quem tem iPhone sabe como fazer para gravar, e vou gravar essa outra tela aqui. Dito uma anotação, certo? Neri criar novo curso. Tá? Botei uma anotação aqui. Vou dar aqui um print screen aqui. Ó, vejo que criei aqui uma anotação, certo? E aqui, então, eu tenho, nesse momento, eu tenho duas imagens. Se nós formos aqui nas imagens, vejo que nós temos duas imagens. Nós temos essa aqui, ok? E temos esta aqui. Então, a gente pode aproveitar essas duas imagens aqui, ó, certo? E jogar essas duas imagens. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que copiar essas duas imagens aqui para o nosso Paint. Tá, eu vou copiar exatamente elas aqui agora. Então vamos lá. Eu vou copiar elas aqui. Enquanto isso eu vou dar um pause. Já tirei já acabei de tirar então, pessoal. Deixa eu ligar aqui no meu computador aqui. Vou copiar essas duas imagens aqui então, pessoal, para cá. Certo? Vamos copiar elas aqui. Eu já vou acessar aqui o iPhone. Como é que estamos aqui? Eu vou copiar elas aqui. Aqui vai demorar um pouquinho. Eu vou copiar elas aqui e eu já volto para continuar, tá ok? Pessoal, eu não sei porque ele não tá carregando aqui. De jeito nenhum. Então eu vou voltar para o iPhone aqui. E vou pensar em alguma outra forma aqui agora. Deixa eu ativar aqui de novo aqui ele. Deixa eu voltar para cá. Eu vou pensar então aqui em uma outra forma aqui para mim poder copiar esses camaradas aqui, tá ok? Já volto. Bom, pessoal, para tudo tem uma solução, né? Acabei abrindo aqui o meu WhatsApp, tá? Direto pelo computador aqui, enviei aqui para a esposa Lisiane, tá? E já vou salvar essas imagens. Então, na verdade, é uma solução meio diferente, mas enfim, chegamos a... Tá? Vamos copiar isso aqui lá para dentro, então, lá do projeto 1, aqui, imagens deploy, certo? Então, o que eu vou fazer?
Até eu vou botar aqui iPhone aqui agora, pessoal. Por quê? Porque como no iPhone vai ter vários modelos, vou botar aqui Apple, né? Tem vários modelos, então vamos botar então aqui tela 1. Certo? Depois a gente vai ver de renomear, de fazer alguma coisa. Agora essa aqui que seria tela 1, né? Tudo bem? Isso aqui então tela 2. Tela 0, então. Certo? Veja que então, finalmente nós temos essas imagens aqui. Eu vou ter que trabalhar essas imagens, pessoal, bem conforme ele mostrou aqui para mim. Isso aqui é o que nós vamos ter que fazer. Vamos pegar a primeira imagem, vamos abrir o Paint aqui, pegar aquela primeira imagem aqui, Apple, né? Tela 0. Certo? Salvar? Não. Ok, vamos diminuir aqui. Então, essa primeira imagem aqui, a gente vai ter que trabalhar conforme ele está dizendo aqui, ó. Então, 640 por 920 pixels, tá certo? Então, 640 por 920 pixels. Então, se a gente for olhar aqui, ó, como é que está aqui? Está 640 por 960, mas ele também aceita. Quer ver uma coisa? Se tu olhar aqui, ó, 640 por 960, ou seja, pessoal, o tamanho aqui já está perfeito, né, no tamanho, né, dele. Então, por isso que a gente deu, eu copiei a foto, ele já trouxe aqui nesse tamanho aqui. Então, ele já trouxe aqui perfeitamente para nós. Isso facilitou muito a nossa vida, tá ok? Então, o que eu vou fazer? Esses dois aqui, eu já posso estar enviando aqui dentro. Então, vamos escolher eles. Aqui, ó, tela 0 e tela 1. Tá? Pronto. Pessoal, se tiver erro, ele já nem envia, tá certo? Ele já nem sequer envia. Vamos jogar para cá. Vamos salvar já esse cara aqui. Agora é o seguinte, ó. Beleza. Agora é o seguinte. Vamos para o 4 polegadas. O 4 polegadas, então tem que ser 640 por 1096. Estão vendo aqui? 640 por 1096. Isso sem o status bar, certo? Com o status bar, full screen, 640 por 1136, que é o que nós vamos ter que fazer agora, certo? Então, esse cara aqui, vejo que a imagem aqui está 640 por 960, e na verdade vai ter que ser 640 por quanto? Por 1136, então por 1136. Vamos dar um ok. Ah, veja que ele ficou um pouquinho meio desfocado aqui, né? Estão vendo? Então a gente vai ter que achar uma forma aqui de reduzir, então diminuir esse problema aqui, ok? Como eu não tenho aqui o iPhone 5, então eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou pegar esse cara aqui, ó, vamos salvar como, tá? Aqui é a minha tela 0, então o que eu quero? 640 por 1136, então tela 0, vou botar aqui tela 4 polegadas, certo? 640 por 1136, vamos conferir se é isso, por 1136, que daí a gente não vai ter problema aqui de estragar, certo? Muito bem, então damos um Ctrl X aqui, vamos redimensionar 640 por 1136, ok, vamos dar um Ctrl V aqui, certo? Então, tá aqui só para não ficar desfocado aqui a nossa aplicação. Tá ok? Beleza. Certo. Muito bem. Vamos salvar esse cara aqui. Vamos fazer a mesma coisa, pessoal, com o outro aqui, ó. Vamos abrir aqui o tela 1. Vamos ver se a gente consegue abrir o tela 1. Tela 1. Tá, vamos ver que tamanho que ficou. 640 por 960,
Ok? Então vamos fazer assim, Ctrl A, Ctrl X. Por 1136. Ok? Vamos usar aqui um Ctrl V. Tá? E vamos salvar esse cara aqui agora. Vamos salvar como, né? Tela 1, né? Tela 1, 4 polegadas, 640x1136. Beleza. Ok. É, não sei se eles vão, se vão atrapalhar, se eles vão aceitar. Pode ser até que eles recusem, mas vamos lá. O brabo é que o ideal seria você ter um cara do designer só para se preocupar em fazer isso aí. Temos essa aqui e essa aqui, né? Temos aqui as nossas duas telas. Se tem algum problema de medida, ele já não aceita, tá, pessoal? Então, por isso que é uma coisa bem tranquila de se fazer. Ok? Eu vou ajeitar as outras telas. Já fizemos aqui do 13,5 polegada. Eu vou ajeitar essas aqui, essas 5,5, 4,7 e para o iPad. E aí depois eu volto aqui para continuar. Um abraço, até mais e tchau.